Olá! Esse trabalho é um trabalho apresentado pela Universidade Federal Rural da Amazônia, pelo curso de Ciências Biológicas, na disciplina de Ecologia Florestal. E o trabalho foi feito pelas discentes Isabelle Gonçalves, que vos fala, pela Niele Souza e pela Raíssa Rosário. E nós iremos falar um pouco sobre o novo Código Florestal. O novo Código Florestal, como também é chamada Lei de Proteção da Vegetação Nativa, pela Lei 12.651 do ano de 2012, ele institui as regras gerais de como e onde a vegetação nativa pode ser explorada no território brasileiro, assim como as quais áreas devem ser preservadas e quais devem receber a produção rural. Ainda falando sobre a lei de número 12.651, que foi revogada dia 25 de maio de 2012, ela dispõe sobre a proteção da vegetação nativa e ela vem alterando algumas leis e revigorando outras, e trazendo também medidas provisórias. O novo Código Florestal, ele é uma lei federal que determina a forma como a vegetação deve ser tratada no Brasil, especialmente dentro das áreas rurais privadas. Falando um pouco sobre a antiga legislação, a lei de número 4.771, de 15 de setembro de 1965, ela dispõe sobre a proteção da vegetação nativa, regularizando a exploração dessas, já que nessa época uma das principais atividades econômicas era a monocultura do café e a da cana-de-açúcar. Olá, eu me chamo Raíssa e eu vou dar continuidade e explicar como se aplica esse novo Código Florestal, né? Então, a sua aplicação se insere no arcabouço jurídico de instrumentos legais que orientam a disciplina do uso da terra e a conservação dos recursos naturais no Brasil. Ou seja, é um código que antecede as leis anteriores em vigência do meio ambiente, como, por exemplo, a Lei 6.938, que trata sobre a Política Nacional do Meio Ambiente, que foi a primeira política a se impor a favor das questões ambientais. A Lei 9.605, né, que é conhecida como a Lei dos Crimes Ambientais, que é regulamentada pelo Decreto 6.514, é uma lei que coloca em vigência também os crimes ambientais cometidos não só na flora, mas também na fauna. E a Lei 6.985, de 2000, que institui o Sistema Nacional das Unidades de Conservação. E, por fim, a mais recente, que antecede o novo Código Florestal, é a Lei 11.428, de 2006, que dispõe sobre a utilização e proteção da vegetação nativa do bioma Mata Atlântica, e entre outras. Existem algumas contradições, né, nesse novo Código Florestal. O novo código ele propõe alterações nas áreas de preservação permanente, em recursos d'água e topos de morro, né? E alguns especialistas afirmam que essas medidas elas aumentam o risco de enchente, sendo que os assoreamentos eles afetam ainda mais os locais da fauna. Excluir as APPs, né, que são as áreas de proteção permanente para alguns cultivos. Então, isso incentiva a preocupação em que possa
acontecer assoreamentos, enchentes, e entre outros, por conta dessas contradições de preservação em locais, digamos que não apropriados. Bem, falarei agora sobre os prejuízos que o novo Código Florestal pode trazer. O risco de inundações e desabamentos, bem como as ameaças à segurança e ao bem-estar da população, ficam evidentes quando o projeto de lei reduz as áreas de preservação ao longo dos cursos d'água dos atuais 30 metros para 15 metros de faixa marginal, demarcadas a partir do leito menor do curso de água. Então, com isso, será permitida a ocupação de extensas áreas inundáveis. Um país castigado por recentes tragédias decorrentes de enchentes não deveria sequer cogitar essa possibilidade. Agora, a solução. O novo Código Florestal ele propõe o cômputo da área de preservação permanente no percentual de reserva legal de cada imóvel. Qualquer estudo cuidadoso sobre o tema levará à conclusão de que a área de preservação permanente e a reserva legal exercem funções diferentes, porém complementares. Enquanto a área de preservação permanente desempenha primordialmente as funções de preservação de áreas e ecossistemas frágeis, a reserva legal presta-se à conservação de vegetação e fauna nativa, representativas do bioma em que estão localizadas, floresta, cerrado, campos e outros. Então, a área de preservação permanente e a reserva legal integram um mosaico de proteção de serviços ecológicos, como abrigo de fauna, polinização, manutenção da biodiversidade, estoque de carbono e regulação do clima. E aqui são as nossas referências de onde a gente formulou o nosso trabalho. Eu espero que vocês tenham entendido um pouco sobre o novo Código Florestal e muito obrigada.